turminha Serelepe! Já estava morrendo de saudade! E aí, como foi de férias? Divertiram bastante? Descansaram bastante? Se prepararam para o nosso retorno presencial? Tia Rejane já está contando nos dedos os minutinhos para a gente ficar bem juntinho na nossa escola. Mas hoje, a tia Rejane veio falar sobre o dia de uma pessoa muito especial na nossa vida. Quem é que sabe o que está chegando, turminha? Ah, essa turma é muito esperta. Está chegando o dia dos pais, que é o nosso exemplo, é o nosso amigão. E o melhor de tudo, gente, o papai, ele fica sempre, mas sempre, sempre no nosso coração. Não é verdade? Carregamos o papai sempre do nosso lado. Mas uma pergunta que não quer calar. De onde será que vem o pai? E quando nasce um pai? Vamos descobrir essa resposta? Será que a gente tem uma resposta para essa pergunta? Tia Rejane vai contar para vocês agora. Como nasce o pai, Dani Costa? No outro dia, a mamãe me disse que o papai nasceu no dia que eu nasci. Cocei a cabeça, pensei e não entendi. Como assim? Eu faço aniversário no mês de janeiro e o papai em fevereiro. Tem coisa errada aí. A mamãe, vendo que eu estava confuso, disse: Pedrinho, quando eu falei para você que o papai nasceu no dia do seu nascimento, não estava me referindo à data, mas sim aos sentimentos. É que quando seu pai te pegou no colo e chorou de emoção, quando te viu pela primeira vez, naquele momento, ele não era apenas o Paulo, e sim o pai. E como pai, teve que aprender muitas coisas novas, e uma delas foi trocar as suas fraldas. Dar papinha de beterraba que você cuspia mais do que comia. Me ensinou a jogar bola, você até virou o zagueiro da escola. A andar de bicicleta, patins e a soltar pipa. E o mais importante, vocês aprenderam juntos, o amor entre pai e filho. Entenda o que é ser pai. Ser pai é ter nas mãos a missão mais nobre do mundo, educar um filho. Ser pai é nunca mais ficar sozinho, é sempre ter uma companhia. Ser pai é ser amigo, companheiro e estar presente em todas as etapas da vida do seu filho. Ser pai é descobrir o que existe de melhor no coração e oferecer ao seu filho. Ser pai é ser forte, compreensivo, protetor e amigo. Ser pai é coisa nobre, é algo sem nenhuma explicação. Ser pai é embarcar numa viagem sem fim, numa alegria desmedida. Ser pai é dar exemplos que transmitam lições valiosas para toda a vida. Ser pai é dar ao filho o que ele necessita para encontrar o próprio caminho. Ser pai é amar alguém mais que a si mesmo. Ser pai é descobrir que o amor maior e mais sincero de
todos está bem diante do nosso abraço. Ser pai é ter a responsabilidade de cuidar, proteger e ensinar. Ser pai é ser herói, é ser forte, ser digno, honrado e mostrar ao seu filho que diante das adversidades da sua vida existe um refúgio, um porto seguro que é o seu abraço. Feliz Dia dos Pais. Receba agora a nossa singela homenagem. Uma homenagem das turmas do primeiro e do segundo período do Colégio Sigma Serelepe para todos os nossos papais. Talvez no primeiro toque, talvez no primeiro olhar, talvez na primeira vez que eu ouvi você falar, que eu segurei sua mão, que eu recebi atenção. Ali pequeno, recém-nascido, eu não tive consciência. E essa minha inocência lhe fez um desconhecido. O tempo não muda os olhos, mas mudou o meu olhar. Passei a lhe conhecer e, acima de tudo, passei a lhe admirar. E depois de observar, observei que amor é algo que se constrói. Ali tinha percebido que aquele homem, cheio de amor, mas ainda desconhecido, já era o que eu imaginava, já era o que eu sonhava. Já tinha ocupado o meu coração. Ele já era, aos meus olhos, o maior paizão, o dono de todo amor, de toda segurança, o alicerce do meu chão. Já era o dono do maior amor do meu coração. Já era ali o meu grande herói. Feliz Dia dos Pais para todos os papais.